Agora, minha pergunta para você é o seguinte: esse vazio e essa, essa, essa recuperação, essa força, ela precisa nascer, talvez não nasça da religião, mas ela precisa nascer de Deus? Ela nasce de Deus, mesmo quando o cara não sabe que é de Deus que aquilo está nascendo. E me ajuda a entender isso. É, aquele que ama é de Deus. Aquele que ama é nascido de Deus. Aquele que ama conhece a Deus, porque Deus é amor. Então, mesmo que você não chame de Deus, quando você opta pelo amor que não é romântico, não é sedução, isso aí é uma outra forma de amar tem a ver com o mamífero reprodutor e com outras coisas. Mas o amor genuíno é uma escolha é uma escolha de quem você quer ser. É uma escolha de que caráter você quer ter. Uhum. E isso pode acontecer com qualquer um em qualquer lugar. Pode estar lá na Ilha de Páscoa, nunca ouviu falar de Deus, de Jesus, do jeito que, por exemplo, eu falo. Mas o cara fez uma escolha. E eu já estive em tribos indígenas bem originais há 40 e tantos anos atrás, eu ainda era um jovem. E eu via. Aquele pessoal, muitos deles, meu Deus, não sabiam nada, mas amavam. Cuidavam da mulher, cuidavam dos filhos, cuidavam da caça, da casa, se divertiam uns com os outros da maneira mais limpa, não tinha nada que gerasse briga. O cara ficava ancião lá com 35 anos, ele formava a Roda dos Anciãos. Sentavam para se divertir, conversar, histórias de caça, do mato, e os filhos aqui iam caçar, as mulheres trançando, fazendo outras coisas, tudo lindo. Eu comecei a olhar para aquilo e a minha tese de ordenação ao Ministério Presbiteriano, quando eu tinha 20 anos, e, e me pediram uma tese para me ordenarem, aí eu escolhi uma tese que, resumindo o tema, era o seguinte. Era a relação de Deus, das pessoas com Deus, fora de qualquer conhecimento religioso. E aí a minha tese era essa, baseada, claro, em Jesus e no Evangelho. Uhum. Porque o critério final do Evangelho, quando Jesus fala, a única vez que ele fala mesmo de um juízo, ele chega e diz que naquele dia. Separarão, vão ser separados uns dos outros, como um pastor separa no campo os cabritos das ovelhas. Aí ele disse: que então se dirá as ovelhas, vinde, benditos de meu pai, tomai posse do reino que vos está preparado desde antes do Big Bang, desde antes da fundação do mundo. Sim. Aí... Aí eles disseram: "Mas por quê? Nós nunca te conhecemos. Nós não sabemos quem tu és." Aí ele disse: "A razão é porque quando eu tive fome, vocês me deram de comer; quando eu tive sede, vocês me deram de beber; quando eu fui forasteiro, refugiado, vocês me abrigaram; quando eu estive nu, vocês me vestiram; quando eu estive preso, vocês foram me visitar." Quando eu estive enfermo, vocês foram me ver. Aí eles disseram: Mas quando, Senhor, Tu estivestes assim? Ele disse, todas as vezes que vocês fizeram isso, a qualquer outro pequenino irmão na Terra era a mim que vocês estavam fazendo. Aí disse para os outros: Apartai-vos de mim. Porque eu tive fome e vocês passaram, eu tive a mesma uhum. coisa e vocês não reconheceram Aí eles, mas como a gente sempre soube quem tu eras? Ele falou, mas vocês nunca me viram. <laughs> Uma frase constante de Jesus, quando fala-se, por exemplo, em Mateus 7, do cara que curava, expulsava demônios e, fazia, e profetizava e fazia todo esse show. E aí ele disse: naquele dia muitos virão assim para mim, e eu lhes direi: eu nunca vos conheci, eu não sei quem sois. E aí eles vão dizer: mas como? Em teu nome nós fizemos isso, aquilo, aquilo, outro. Aí ele disse: não, vão para lá, eu não sei quem vocês são, porque vocês vivem da prática da iniquidade, da mentira. Então. Uhum. Sim. vocês não tem parte comigo então, o evangelho é muito simples é. e ele abre um escopo universal é, Cristo é universal e não precisa não é da universal mas é universal Sim. e ele não precisa que ninguém tenha e marque os direitos autorais dele não ele só faça se é. alguma coisa não ele está fazendo agora em todos os lugares da Terra Deus não é geopolítico. Sim. Então por que uh, Caio a uh, essa leitura, né, que foi feita da, de, desse Evangelho, que é uma ele, dessas igrejas uhum. evangélicas que se utilizam às vezes desses textos para uhum. Uh, dizendo que você tem que estar nessa casa, é. você tem que estar nesse lugar, é. você tem que estar debaixo desse guarda-chuva, porque senão nada disso. É. Você, vai, senão você não vai ser atendido. Por é. que essa. Da onde surgiu essa leitura e por que isso? Isso aí sempre houve em todo o paganismo humano. Isso é coisa de, de bruxo que quer controlar a alma. Aí eles injetam medo no cara, uhum. um monte de juízos, eles inventam uma quantidade enorme de transgressões que não tem nada a ver com o evangelho. Aí o sujeito não se preocupa mais nem com o evangelho. Depois disso, a preocupação dele, o compromisso dele, é frequentar o lugar, é obedecer ipsis literis, o que aquele líder. Na maioria das vezes, três locados está falando e cumprir o que ele fala profeticamente, em nome do Senhor. Aí Sim. pode ser uma coisa contra o evangelho, mas o pessoal também não é estimulado a ler e compreender por si só. Ninguém quer que as pessoas aprendam a andar com as próprias pernas, uhum. porque isso gera uma liberdade, dá uma autonomia, gera consciência. É, pastor evangélico, não, claro, não são todos, mas infelizmente hoje em dia, talvez 90% deles não queiram que as pessoas aprendam o Evangelho e andem com as próprias pernas e entendam que igreja não é prédio, que cobertura espiritual não é telhado, Sim. não é ter ninguém dizendo eu te abençoo eu te amaldiçoo, porque ele também não tem nenhum poder sobre mim, a menos. Que eu entregue a ele essa disposição. Uhum. E não é que ele vá fazer nada, é que eu vou me entregar à maldade dele e com medo do que ele diz que me acontecerá. E dízimo e dinheiro, que quando a igreja é modesta, ela só lembra o dízimo no fim do culto: Ó, oh, se quiser, bota aí. Se quiser, não, tem que botar, porque senão você pode perder as bênçãos de sim, Deus. Sim, sim. Sim, e, e sim, aí sim. tem as, as igrejas caçanicas que são verdadeiros cassinos religiosos aonde o cara toda vez que vai tem que botar dinheiro e quanto mais ele quiser receber grana mais grana ele tem que pôr uhum. é uma relação de dinheiro com dinheiro sim. prosperidade é dinheiro com você tem duas mil pessoas num lugar você conta essa história Aí diz que tem que tocar a trombeta de Josué para derrubar os muros de Jericó da tua vida. Aí eles te dão aquela trombeta muito mal feita, mas você tem que deixar mil reais lá, dois mil, aí vai, dá para você comprar a fábrica de trombeta. São milhares e milhares de reais e de dólares. É. No meio de dois mil, três mil, haverá sempre uns cem, estatisticamente. Que com aquilo, ou sem aquilo, mas com a motivação é. de dizer Deus está comigo e eu vou ganhar, ele dá uma prosperada. Aí ele começa a ir lá na frente a testemunhar. Olha, eu botei aqui na campanha dos 318 tal, Aham. tal, tal. Isso, isso. E olha só como é que eu, eu ganhei agora. um ano. Eu dei uma prosperada. Aí vai estimulando aquela Aquele bando de gente que não pensa, ignorante, a fazer a mesma coisa. Tem a... gente que fica lá a vida inteira e não rala nada, né? só piora, piora, piora.